Olá amigos! Não se esqueça de se inscrever no meu canal e ativar as notificações. A terceira temporada da série Imanet, que se reuniu com o público nas telas do Canal 7, já começou. Embora seja de salientar que a série aumentou ligeiramente na categoria de todas as pessoas em termos de classificações, não houve uma melhoria nas taxas muito baixas nas categorias União Europeia e ABQ1 foram as perguntas mais frequentes. Como protagonista feminina, Nanuka se estabeleceu e começou a participar da história com a personagem Nana. Se você gostou do vídeo, não se esqueça de se inscrever. Vamos continuar com nossas novidades. Alielibren se anda a imagem de um bom casal de drama com a modelo e a atriz nascida na Geórgia Nanuka. Dá para entender pelos comentários nas redes sociais que a harmonia dos dois jovens atores na tela também foi apreciada pelo público. Embora as cenas entre a Emma e a Nana na série Emanet tenham chamado a atenção, a audiência não foi tão boa se o acoglou estava presente. Afirmando que estão satisfeitos com a história da série, os fãs continuam apoiando a série. Um espectador comentou. A história está indo muito bem e nossa nova personagem Nana adicionou oficialmente cor ao drama. Eles eram a outra metade de Yama, se encontraram com suas dores, feridas, infância difícil e talentos, e revelou um estar satisfeito com a terceira temporada de Manette. Muitos fãs da série também revelam que estão satisfeitos com o curso da série no ponto da história. Ali a libra em por outro lado, deu uma resposta às críticas devido à queda de audiência. O ator disse: quando olhamos para isso tecnicamente, podemos ver claramente que alcançamos a mesma escala no Onetone. Termos. Setembro é um período em que as férias de verão acabaram e as escolas acabaram de abrir. Não é saudável olhar para as classificações atuais e fazer comentários, porque são muitas produções diferentes projetos diferentes. tudo começa de uma vez. o público também quer olhar, mas nossas classificações continuam como estão em um para um. ambos os espectadores estão felizes com Nanuka, a nova atriz da série Imanete, e Ali Alibarinsay acha que não há problema com os resultados da classificação. a série Imanete continua a ser transmitida nas telas do canal 7 durante a semana.